quando era mais miúdo, lembro-me de uns amigos meus bodyboarders falarem na onda do Cabo Raso, que tinham lá surfado uma vez, e toda aquela história mexeu comigo. Eles depois também tiveram receio de lá voltar, e a onda era bastante perigosa, muito buracosa, cheia de pedras por baixo. Mais tarde, há uns 5, 6 anos atrás, vi realmente aquilo para aí com uns 3 metros, 2 metros e tal, 3 metros. E nesse dia ainda estive cá fora a estudar por onde é que se poderia entrar, por onde é que se podia sair. No dia a seguir, o tamanho estava praticamente igual e eu decidi entrar ali no Cabo Raso. Foi uma experiência incrível porque o meu medo era gigante. Foi a primeira vez que lá entrei. Aquilo era rochas por todo o lado, era a espuma, o próprio cenário, as próprias bolhas que se iam ali, desde o inside até o outside. Foi sempre muito difícil gerir tudo aquilo porque depois, quando estava dentro da água, havia ainda outro receio, que era como é que eu vou sair dali. Na verdade, não ouvi falar a primeira vez sobre o Cabo Raso. Eu vi o Cabo Raso pela primeira vez, porque o Cabo Raso era uma onda que quem fazia o caminho de Cascais para o Guincho, pela orla costeira ali da Costa da Guia, aquilo era evidente, estava ali uma onda que era aquele primeiro momento. As primeiras vezes que a gente viu, o que eu reparava nela era mais com aquela visão do ai, que bom que era que aqui houvesse uma praia, que bom que desse, mas meio assim a pensar, tipo, nunca vai dar. Eu lembro-me também de falar cá com os surfistas mais antigos de Portugal, deles me contarem de uma surfer que tinha uma fotografia do Cabo Raso e que a casa parecia pequena ao pé da onda e tal, e aquelas coisas sempre eram aquelas imagens que povoavam o meu imaginário. Só anos mais tarde é que eu conseguia, a muito custo, encontrei uma cópia dessa tal surfer, que foi a primeira reportagem que saiu sobre Portugal. É numa revista internacional e, de facto, estava lá aquela fotografia. Eu, antes de conhecer isto, nunca fazia a mínima ideia que isto dava para surfar. Passava aí para ir para o Guincho, via o farol, mas não fazia a mínima ideia que isto dava para surfar. Naqueles primeiros tempos não era sequer uma possibilidade a coisa, mas era evidente que ali era uma onda. Esta vai ser boa. A que vem de trás são estas assim boas. Olha lá. Pois, olha, esta é bonita, ó. Vai dar estas ondas assim boas, meu. Lindas, estão ótimas. Como é que é? Então, fazia. Está todo por aqui nas conchinhas, é? Já. Do dia que surfei com esta, foi aquele dia que mandaste aquele tubo. Dois tubos na mesma onda. Ah, que sim. Que ao meu lado aquela onda. Sim, pá, perfeito. Tu tens mais atenção, mas o gajo entra. Pá, cá de fora não. Parece nunca um tamanho. Não, e temos lá dentro já é outro tamanho. Também é o que eu acho daquilo. E é uma massa de água que beija. Para mim é a onda que surfei com mais pau. Aquilo é uma onda muito difícil, muito pesada, é muita massa. É uma onda de mar aberto. Quando uma pessoa chega lá dentro, está muito maior. Está pelo menos mais um metro e meio do que uma pessoa pensa cá de fora. Eu assemelho muito aqui o power aqui da onda do Cabo Raso a ondas tipo Sunset Beach.
Alaíva, tem ondas muito boas. A força é completamente diferente de qualquer onda aqui de Cascais. Não é uma onda fácil, acho que é uma onda bastante técnica. Grande e ondas boas, é o sítio aqui na zona pelo menos mais impressionante e que mais puxa, mais dá vontade de ir para a água, não é? Vês aquelas direitas ali em cima, quase em cima de ti. Faço surf há 18 anos e que só há 4 é que fiz lá surf pela primeira vez. Sem dúvida que é uma onda que intimida. Se calhar não tanto a onda, mas pelo todo o cenário que a compõe. Mas é sem dúvida uma boa alternativa à Ericeira. Quando se pensa em ondas grandes. Point break com ondas mais a sério e pesadas. Isto é ótimo para treinar e mesmo para sair um bocado ali do caos de Carcavelos e surfar umas ondas maiores, nada melhor que isto. O facto da onda correr ao longo da costa tem ali uma zona de segurança, é sempre uma defesa para o surfista sair da onda e não estar muito preocupado com o que vem lá atrás. Sempre foi uma imagem impressionante o Cabo Raso, as ondas 1.7 a entrar ali ao pé, tão perto das pedras, tão perto de com o farol ainda servia um bocado de escala. Sempre foi uma coisa, uma visão impressionante. A ideia que eu tenho, tanto quanto eu me lembro, é que foi tudo mais ou menos ao mesmo tempo, que surgiu de repente o Cabo Raso, a Cave e o Pico do Futuro, entraram todos mais ou menos no jogo na mesma altura. Mas curiosamente, o Cabo Raso, que é capaz de ser aquela que à primeira vista parece a mais perfeita, mas que um segundo olhar revela como a mais inacessível delas todas, tenha sido o Ruben o único a querer lá realmente incorporar aquela onda no seu lá, menu diário. E depois julgo que terá sido por influência do próprio Ruben que o André e o Miguel foram lá. Nós entrámos para fazer Tauin em Cascais. Uhum. E depois achámos que já agora vamos ali. Já agora não, nem parámos a engasgar, nem parámos lá direto. Surgiram fotos do Ruben a mandar uns drops no Cabo Raso, a gente quis logo apanhar naquilo. Por acaso orgulho-me de praticamente as principais surfadas que houve lá, ou algumas das principais, pelo menos as que foram fotografadas, a gente conseguiu dar publicar em todas elas. O gigante adormecido, buraco fundo, quando o Ruben quase morreu a cair num buraco lá. Isto é o Cabo Raso, é o enorme desafio e o medo que aquele sítio exerce sobre qualquer pessoa. O surfista tem esta coisa de ali está melhor, vamos lá. A este nível convém ter cautelas e parece-me que o Cabo Raso pode oferecer grandes possibilidades para o tow-in surf. Dá-me a sensação que o pico é mais surfável do que parece, principalmente mota d'água. Com barcos de apoio, aquilo tem um potencial enorme para fazer tow-in. Além desse lado meio misterioso, uma onda sem praia, um novo lugar, uma onda perigosa, João Capucho, que de repente descobriu um estudo feito por uma universidade inglesa que estudava o fenómeno do
tremor de terra e do tsunami de 1755. Tinha feito uma análise geológica e tinha descoberto que o tsunami, na verdade, tinha entrado por ali. Primeiro, a costa foi sendo atingida da direção do Guincho para Lisboa e que o impacto do tsunami ali na zona do Cabo Raso foi um momento em que as águas do tsunami bateram ali, atravessaram toda a costa da Guia por cima e foram cair quase, quase já na Baía de Cascais. Eles analisaram algumas das rochas que estão lá e descobriram que algumas das rochas que até hoje são possíveis de encontrar naquela zona foram arrastadas pelo tsunami do fundo do mar até à superfície. Há uma coisa que é curiosa, eu tenho uma fotografia dele, aliás estou eu na moto e tal, o André na onda, que é tirada do canal, do barco. De vez em quando passo por ela e de facto a onda é monstruosa, a onda é muito grande. E mesmo assim era uma das pequenas, nós ficámos com a sensação que não conseguimos apanhar aquela que nós queríamos. Surfista que queira fazer ondas grandes aqui perto de casa, em Cascais, este cenário é incrível. A nova geração pode treinar bastante ali até para futuros campeonatos lá fora, que eles de certeza que vão passar por isso. E a experiência é completamente diferente do que os portugueses estão habituados. Não é uma coisa que está a desenvolver, que está a acontecer e vai vir muito mais aí no futuro.